Muitos especialistas e críticos consideram Messi como um dos maiores jogadores de futebol de todos os tempos. Algumas pessoas até dizem que ele é o maior jogador de todos os tempos. Messi tem 7 bolas de ouro, podendo chegar a 8, pós-Copa do Mundo, mais do que qualquer outro jogador, e 2 a mais que Cristiano Ronaldo. Seu estilo de jogo e habilidades são muito semelhantes ao da lenda argentina Diego Maradona, por causa de sua baixa estatura. Há muita competição entre ele e o jogador português Cristiano Ronaldo, por causa de seus níveis de habilidade semelhantes, com a diferença que Messi tem mais habilidade natural, e Cristiano Ronaldo habilidades mais atléticas. Porém, com a tão sonhada conquista da Copa do Mundo, Messi se tornou indiscutivelmente o melhor jogador do século XXI. Messi nasceu e cresceu em Rosário, Argentina. Messi é o terceiro de 4 filhos de Jorge Messi e sua esposa Célia Cuccittini. Ele tem 2 irmãos chamados Rodrigo e Matias e 2 primos chamados Maximiliano e Emanuel. A avó de Messi morreu quando ele tinha 12 anos, e depois disso ele geralmente comemora seus gols apontando para o céu em homenagem à avó. Messi começou no futebol ainda jovem, e seu potencial foi rapidamente visto pelo Barcelona. Ele deixou o time juvenil do Newell's Old Boys em setembro de 2000 e se mudou com sua família para a Europa em fevereiro de 2001. Ele assinou oficialmente com o Barcelona em dezembro de 2000, em um guardanapo. Eles se mudaram para a Espanha porque o Barcelona ofereceu ajuda para tratar sua deficiência de hormônio do crescimento, e o Newell's Old Boys não ofereceu nenhuma ajuda. Messi jogou sua primeira partida profissional aos 16 anos, em 16 de novembro de 2003, contra o Porto. Ele jogou a temporada de 2003 a 2004 com o time B do Barcelona. Ele foi promovido ao time A, na temporada de 2004 a 2005 e fez sua estreia na Liga em 16 de outubro de 2004 contra o Espanhol como reserva. Ele fez sua estreia na Liga aos 17 anos e se tornou o jogador mais jovem a jogar pelo time principal do Barcelona em uma competição oficial. Ele marcou seu primeiro gol profissional em 1º de maio de 2005 contra o Albacete Balompi, com uma assistência sublime de Ronaldinho Gaúcho. O gol fez dele o artilheiro mais jovem do clube na época. O Barcelona venceu a La Liga naquela temporada pela primeira vez em 6 anos, e venceu a Liga pela segunda vez consecutiva junto com a Supercopa da Espanha e a Liga dos Campeões da UEFA em 2006. Veja no próximo vídeo sua magistral jornada pelo Barcelona, até sua transferência para o milionário PSG. Quer aprender de uma vez a faturar alto na internet? Conheça o Fórmula Negócio Online do Alex Vargas, link na descrição deste vídeo. Se gostou do vídeo, deixe seu like e compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal para poder acompanhar esta série e outros conteúdos relevantes que acontecem pelo mundo. Obrigado por contribuir.